assim. É que ela ficou gramada, ai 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 ai. No poste da PT cromada, ai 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 ai. Agora ela quer me dar, implorando pra sentar. Oi, é que ela ficou gramada, ai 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 ai. No poste da PT cromada, ai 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 ai. Agora ela quer me dar, implorando pra sentar. Cheio de ouro, ela só quer, quer, é criminoso. Quem porta trocar, quem andar com ouro, ela só quer. Conjuntão da Nike, coxa atualizada. DJ JR, é do trem mais caro. Conjuntão da Nike, coxa atualizada. Gordão do PC, é do trem mais caro. Como é bom ser traficante, chove puta muito fácil. Como é bom ser traficante, chove puta muito fácil. Como é bom ser traficante, chove puta muito fácil. Ela quer os criminoso, cria da favela. Quer os criminoso, cria da favela. Ai, ai, ai. LG, que pode ter o bucetão. LG, LG.